Eita, tudo E vazio eu aqui, nem rapaz. acelerei, hein? Aqui só tem 8 pontos. Nossa. Olha lá. Vamos lá. Vou começar a abastecer aqui, ó. Tem quanto aí? 8 contos só de dinheiro. Nossa, não tem nada aí. Tá vazio, rapaz. A gente vendeu tudo. Mas o bom desse aqui é que esse aqui enche rapidinho. Ih, É rapaz, o top. dinheiro aqui acho que já dá. O dinheiro de rendimento aqui acho que já dá pra mim melhorar alguma coisa também. Depois eu vou ver isso Nossa. tudo. Tô te falando, parece até que tem uma mola aqui, cara, que joga a gente pra cima. Foi lá, hein? Já Okay, foi. this is straightforward stuff. Já Find tá indo. supplies, get supplies, bring Beleza. supplies to the business. Aí. Okay, this is straightforward stuff. Find supplies, get Vamos lá. Começando supplies, rápido. bring supplies to the business. Tá lá, vou aí então. Vai de moto, Luke. Eu já Ó o estou de carro. moto já. Não Nossa. Nossa. quero ver, Aí eu bateu. vou. Não E precisa me agora? levar, Ah, não. pá. Houve o suprimento, dessa vez é pra roubar de alguém aí, ó. Não tá nem marcando. Ué, por que não tô entrando? Ih, afasta um pouco aí, afasta um pouco, senão a minha moto tá aqui. E é só Oi? dois suprimentos, cara. Vamos lá. Eles já estão até marcados Vai lá. lá, ó. Já até marquei. Simbora. Nossa, foi uma armadilha essa. Achei que ia levantar o carro, não sei. Eu consegui botar na bola, pô. Eu não. Nossa, 7 km, hein? Coisa fácil. Tá, hoje tá bravo. Teve um dia aí que eu abasteci e os troços foi tudo perto. Dessa vez tá sendo tudo longe. Ainda bem que estamos num grupo grande para encher rápido. Vamos chamar, ó, vou chamar o meu caso. Às vezes é isso também. Tá, é muito, muita gente, é bota longe. É. Sei lá, vai entender. Tá bom, dá pra ir. Vamos que vamos. Motoclube hoje tá malvado, tá botando todo mundo pra fora da pista. Cara, Nossa, tive que comer até por fora da grama aqui, senão eu ia segurar. o avião apareceu na hora que eu fui sumiu. chegar. Será que rola isso? Sei lá. Fala aí, meu Ué, amigo, tem uma laranja aí? Me arruma uma laranjinha aí que é pra mim. Eu tô com fome, é 7 km, é muita coisa. Pô, mas o cara, cadê o cara laranja aí. aqui da barraca? Eu vou pegar, depois eu pago aí. Vambora. Bota o Ah, de novo. capacete aí, que senão eu vou tomar uma multa. Não vai rolar, não vai rolar, Agora peraí. sim, agora que eu comi uma laranjinha, agora dá pra gente ir tranquilo. 5 km. Vitamina C. É, vitamina C pra ficar bonito. Nossa, esse cara ficou bolado. Vitamina C fica bonito. Caraca, eu não consigo queimar o farol no jeito nenhum. Matei o cara, mas não queimou. Tô ruim de mira. Nossa, a lua tá sinistra, parece até que vai aparecer um lobisomem. Ih, rapaz, passei até da estrada. Vou voltar aqui. A estrada mandou eu cortar pela terra aí, bosta. Ah, não. Pô, cara, bota a seta, meu. Pô, calma aí, motor. Calma aí que eu vou pegar minha moto aqui, ó. Eita.
estrada tá, ó, sinistro. Com essa lua esquisita aí, tá sombrio, legal. É. Lua aqui, ó. Gigante. É. Aí, ó. A gente tá chegando assim, a pessoa já tá começando a meter o pé, né? Os mercenários estão chegando. Caraca, foi lá na grama, mano. Não era fazendo a porra. Ele não tá entendendo o que, que tá acontecendo. Ela vai ter que roubar aí, rapaz. Caraca, mas não chega esse local é não. É duas motos, cara, então... sem ninguém. É só pra pegar as duas motos? É. Não é. Mas é roubo, com certeza vai vir alguém. É. Ah, tá bom, a gente pega então. A gente já tá de moto mesmo. Chaminha aqui no cantinho aqui. Cadê a outra? Tá ali. Eu tinha que ficar logo com a vermelha, mano. Vamos nessa. Bota o capacete aí, rapaz. Senão eu vou tomar uma multa. Eu já tô roubando. Tu ainda vai andar sem capacete, aí já viu. Opa. Cara, que essa moto é muito lenta, mano. Não dá pra roubar uma moto indo com a minha, não? A polícia. Caraca. Aí. E a polícia me viu. Como assim, velho? Caraca, atrás, então, bati pô. De frente com a polícia. Cara, eu não, ninguém tá me perseguindo. Não deu eu tempo. Nem estrela. Cadê? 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 Deixa, deixa, deixa. Já matei já. Vambora. Fui atropelado e tudo. Tá, tá a polícia tá atrás de tu? Comando. Não. Minha? Mas vai acabar chegando em mim agora, que ela tá bem aí na frente. Vai nada, que eu vou matar ela antes. Matou mesmo, cara. Sabe que pra mim não deu nem estrela, cara. Pra mim eu tô com uma estrela. Eu tô com nenhum. Mas ela vai sumir já já. Tem polícia na frente. Sumiu já, sumiu. Viu o Augusto caindo ali, ó. Curtiu meu pulo, hein? Agora eu queimei o pulo. Esse motoclube aqui é muito louco mesmo. Vi o outro motoqueiro já pulando ali da montanha. Bora do carro, desci pra onde tu vai. Tu vai ou não vai? Pô. Nossa, sim. Você viu isso? Caraca, ó, o motoqueiro voando lá. O motoqueiro voador. É. Esse é um novo, hein? Nossa, essa quilometragem é, maior, é muito grande. Ainda com esse alambretinho aqui que não anda. Carvalho. Oi, pior que a gente andou isso tudo pra pegar dois pacotes. Tá de brincadeira, né? Pior que a gente não vai encher nada, Reinaldo. É. Será? É, se bem que é uma moto, né?
Será que fura o pneu? Vem na alta, vamos jogar Rainbow. Vamos jogar Rainbow. Vamos de pneu furado. Vamos ver se sai asfalto aí na tua cara. Ih, olha lá, ó. O cara tá dando alerta, você não consegue pegar ele. Nossa. Nossa, eu tô vendo os carros virando lá na frente. Olha lá, não vejo ninguém na minha frente. Caraca, o céu tá maneiro, mano. Ô, trator, não me atropela não. Vira tua puta madre. Olá. Caraca, é muito engraçado. O máximo que essa moto anda é isso aqui mesmo, mano. Não acelera mais não. É muito louco isso. Dá pra você deixar pra frente, né? É. Um pouquinho mais rápido. Ih, rapaz, passei da barraca. Eu tenho que pagar o cara aqui, rapaz. Ué, mas não foi esse aí não, pô. Ih, rapaz, não foi esse não. Ah, então me deu uma pera aí, meu parceiro. Pior que não tem um cara aqui, tem só a cadeira, mano. Eu vou ter que deixar pra comprar depois. Se não quiser devolver, o cara nunca tá aqui, mano. Esse cara deve ter ido no banheiro, né? Tiroteio danado aí passando, ele meteu o pé. Pô, cara, bota o capacete, cara. Rota 13 ou Guapecel. Eu vou pra Guapecel, sei lá pra onde é esse. A moto ainda tá aqui, ó, paradinha. E aí, gente? Fala aí. Fala, Denis. Voltei. Estamos chegando. Tentando. O negócio tá perigoso. Tem que ser homem pra aqui, hein, Denis? Eu te aviso de... rapaz, logo eu que te ensinei. Entregou, Luke? Tô chegando ainda. Eu parei lá na barraca lá. Eita, rapaz. Né? Fui comprar uma laranja. Fui comprar outra laranja, mas o cara não tava lá. Ele tinha ido no banheiro. Ih, rapaz. Tô pensando que é minha moto aí. Tem que entregar lá atrás, rapaz. Ô, se só estender meu kimono aqui no varal, eu já volto aí, rapidão. Pronto. É isso aí. Tá entregue, vamos ver como é que ficou. Ih, rapaz, faltou um ponto agora. Na próxima já enche. É, gerente, para de perturbar. É isso aí, ficou bom.